Senhor Luiz Inácio Lula da Silva, bom dia. Eu preciso fazer algumas perguntas, algumas até óbvias, mas são para registro. O senhor tem alguma relação de parentesco ou amizade íntima com o senhor Carlos Arthur Nussmann? Não. Com o senhor Sérgio Cabral, que acabou de falar com o senhor? Não. E Leonardo Grimmer? Nem conheço. Perfeito. É, eu faço essas perguntas porque antes do seu depoimento, não só do seu, de todas as testemunhas que vêm a juízo, elas têm que ser advertidas de que esse depoimento ele tem uma marca, que é o compromisso de não mentir em juízo. Aqui o senhor está sendo ouvido como testemunha de defesa, de acusação, mas não faz diferença. O papel da testemunha é ajudar a esclarecer os fatos, portanto, ajudar ao trabalho que o juízo vai realizar ao final do processo. Então, nessa condição, o senhor tem o compromisso, a obrigação, inclusive, de dizer a verdade, mencionar aquilo que sabe. Obviamente, a ressalva tem que ser feita. Eu sei que o senhor sabe de tudo isso, mas eu preciso fazer o registro, tá? Se for alguma pergunta, alguma situação que possa eventualmente lhe causar um prejuízo pessoal à sua defesa, lhe causar uma autoincriminação, uma incriminação, o senhor pode se recusar. Isso deve ser esclarecido ao juízo que delibera no momento. O senhor tem livre acesso aos seus advogados que estão, acredito que estão aí ao seu lado. O senhor tem livre acesso e os seus advogados sabem que tem também essa possibilidade de interferir e prestar, enfim, dar assistência que o senhor tem direito. Então, eu preciso fazer essa advertência, que não é específica para o senhor, repito, é genérica para todos os testemunhos. Uma situação em especial agora, no caso do senhor, é preciso deixar bem claro. O senhor deve ter percebido que a imprensa está aqui, enfim, há um interesse em acompanhar o seu depoimento, acompanhar o que o senhor tem a dizer. E eu devo deixar registrado que esse momento é exclusivamente para que o senhor responda às perguntas da defesa ou das defesas, eventualmente do Ministério Público, com relação a esta ação penal. É para isso que o senhor está aqui. Então, se por parte de qualquer advogado, enfim, qualquer presente aqui, houver qualquer outro tipo de manifestação, eu vou intervir. Sempre que eu assim fizer, se eu intervier no seu depoimento, eu peço que o senhor faça silêncio e aguarde a deliberação, porque eventualmente eu posso indeferir uma pergunta e o senhor não deverá dessa forma responder. Está claro isso para o senhor? Beleza, o meu compromisso aqui é com a verdade, porque eu não acredito que hoje no Brasil tem um brasileiro que anda em busca da verdade mais do que eu. Perfeito. Eu estou cansado de mentiras. Ficou claro, e quero a verdade. Ficou claro para o senhor que o senhor, no papel de testemunha, o senhor responde apenas o que é perguntado, no limite do que é perguntado, e se for interrompido por mim, o senhor, por gentileza, silencie e aguarde a orientação. Isso está claro para o senhor? Está claro, mas aqui não é um depoimento de sim ou não. Não, eu não disse isso. Mas, por exemplo, nós não vamos fazer aqui digressões políticas sobre o evento passado. Essa é a preocupação. Até porque, repito, a sua posição aqui é de uma espécie de auxiliar do juízo, é de trazer informações. O senhor não está aqui se defendendo. Essa é uma posição diferenciada de um interrogatório. Isso é que eu gostaria de deixar claro para o senhor. Para o senhor, ok? Então, feita essa pertence essa observação, eu passo a palavra para a defesa de Sérgio Cabral Filho, que foi através deles que o senhor aqui está para ser ouvido.
Excelência, porque eventualmente auxilia numa... O senhor Cabral, por favor, pode também. Por favor, vou posicioná-los aqui. Obrigado. Fique à vontade, doutor. Obrigado, excelência. Senhor presidente, bom dia. Meu nome é Rodrigo Roca, eu represento aqui o governador Sérgio Cabral, que está ao meu lado. Eu gostaria de, antes de qualquer coisa, agradecer a disposição do senhor em atender o chamado da justiça e prestar as suas declarações, que nós consideramos muito importantes, não só pelo que o senhor representa para o país, independentemente de agremiações políticas ou de movimentos partidários, mas de tudo que o senhor representou e representa para o país. E foi nessa condição e por essa razão que nós fizemos questão do depoimento do senhor aqui a respeito dos fatos que nós temos notícia, o senhor participou e conhece bem. Então eu queria agradecer a disposição. Em seguida, eu gostaria de situar a respeito da acusação, da imputação que está sendo feita, e há um parágrafo da denúncia que me parece bastante esclarecedor sobre isso. Basicamente, senhor presidente, a imputação é de que o Rio de Janeiro, através de seus representantes políticos, empresários, enfim, teria havido um movimento para que a candidatura do Rio de Janeiro a sediar os Jogos Olímpicos em 2016 fosse uma farsa, ou seja, de que estariam todos mancomunados para comprar votos e assim obter a vitória do Rio de Janeiro como sede dos Jogos Olímpicos. Então, há um parágrafo da denúncia, folhas 31 da denúncia, que diz exatamente o seguinte: entre agosto de 2009 e 29 de setembro de 2009, Sérgio Oliveira Cabral Santos Filho, Carlos Nussmann, presidente do Comitê Olímpico Brasileiro COB, e Leonardo Griner, diretor de operações e marketing do COB, em razão do cargo de governador do estado do Rio de Janeiro que o primeiro ocupava e dos cargos que o segundo e o terceiro ocupavam no COB, de modo consciente e voluntário, solicitaram diretamente a Arthur Soares e aceitaram promessa de vantagem devida para outrem, consistente no pagamento de ao menos $2 milhões para Lamine Diack, por intermédio de seu filho Papa Massata Diack, no intuito de garantir votos para o Rio de Janeiro na eleição da cidade-sede dos Jogos Olímpicos de 2016. Senhor presidente, o senhor conhece o senhor Arthur Soares? Não. Nunca ouviu falar? O senhor não sabe nunca, alguma... Nunca ouviu falar. Certo. Nunca ouvi então falar. Vamos voltar um pouco. Eu sei, até como cidadão, eu assisti quando o senhor, em agosto de 2007, visitou, promoveu os Jogos Olímpicos e Paralímpicos, e parece que foi a primeira vez em que isso aconteceu no país, a união desses dois eventos, e do envolvimento do senhor, dos Jogos Pan-Americanos, em agosto de 2007, eu vi o envolvimento intenso do senhor nesse movimento. Eu lembro, como cidadão, que o senhor visitou a Vila do Pan e chegou aí à abertura dos Jogos Pan-Americanos. O senhor tem algo a nos informar sobre isso? O senhor se recorda desse momento? Recordo que participei dos Jogos Pan-Americanos, recordo que fui na abertura dos Jogos Paralímpicos, recordo até que marquei um pênalti, um gol de pênalti, um goleiro, Sérgio Cabral, lá no Maracanã, quando fomos começar as obras de recuperação do Maracanã. E o evento foi um evento, possivelmente, o mais importante Jogos Pan-Americanos já realizado no continente latino-americano. Reconhecido por todo mundo e que desmascarou aqueles que diziam que o Brasil tinha muita violência e que o Brasil não tinha condição de fazer um jogo dessa magnitude. E os Jogos, obviamente, foi a porta de entrada para que o Brasil ficasse fácil para conquistar os Jogos Olímpicos. Então foi exatamente essa notícia que eu tive, que foi a partir do sucesso desses eventos que o governo federal se aliou ao governo estadual e municipal para lançar a candidatura do Rio de Janeiro com relação à sede dos Jogos Olímpicos em 2016. Foi verdade isso? Foi a partir desse momento? Pergunta, doutor. Foi a partir do êxito desses eventos.
Veja, a partir desse momento, eu acho que o Brasil ganhou respeitabilidade ao nível internacional em se tratando de país capaz de realizar um evento internacional e país capaz de dar segurança aos atletas profissionais e à imprensa que fossem participar do evento. Yeah. Em junho de 2008, o Rio passou a segunda fase da candidatura junto com Chicago, Madrid e Tóquio. Procede que o senhor, nas suas viagens, o senhor falava com os chefes de Estado pedindo apoio ao Brasil com o argumento de que seria a primeira Olimpíada na América do Sul? Isso aconteceu? O senhor fez procede. Esse movimento? Procede. Não apenas eu, enquanto presidente, mas o Itamaraty, enquanto representação externa do governo federal, tinha o compromisso dado por mim para que em todos os países que tivesse contato com o ministro das Relações Exteriores, com o presidente, com o primeiro-ministro, defendesse o Brasil, porque o Brasil já era grande demais e já estava capacitado a fazer as Olimpíadas. Entendi. O senhor determinou que houvesse um representante do Itamaraty em todas as reuniões da campanha da Rio 2016 e que nessas viagens desse representante, o senhor recebia reportes a respeito dos países em que teriam voto no Comitê Olímpico. O senhor se recorda disso, do acompanhamento? Veja, quando o Brasil foi classificado, como presidente da República, o governo brasileiro tinha o compromisso de defender o Rio de Janeiro. Afinal de contas, o Rio já tinha perdido 3 tentativas. Ou seja, e nós resolvemos que o Brasil era a 6ª economia do mundo, o Brasil já estava disputando com a Inglaterra para ser a 6ª economia do mundo, o Brasil era o país que tinha o melhor protagonismo internacional, eu, por conta dos projetos e da ajuda da sociedade brasileira, era possivelmente um dos presidentes mais respeitados no mundo, e nós tiramos proveito disso para colocar o Brasil no cenário esportivo internacional, porque eu não admitia que as Olimpíadas fossem uma coisa só de país do primeiro mundo. Entendo. E conquistamos. É verdade. O senhor esteve em diversos países da Europa, Ásia, América Latina, falando sobre a campanha da Rio 2016. No caso presente, senhor presidente, o Ministério Público Federal está, de alguma forma, estigmatizando os países africanos com relação aos votos que eles teriam e que teria sido cabalado o voto de alguns países, de alguns membros de países africanos. O senhor tem notícia disso? Ouviu falar sobre alguma coisa sobre isso? O que o senhor tem a dizer a esse respeito? Não tenho notícia disso, mas é importante ressalvar, até para orientar o próprio Ministério Público, que quando nós fomos disputar as Olimpíadas, nós tínhamos consciência de algumas coisas. Primeiro, nós tínhamos possibilidade de quebrar a hegemonia do primeiro mundo, porque nós tínhamos uma relação extraordinária com a África. É importante lembrar que em 500 anos de história do Brasil, eu fui o presidente que mais visitei a África, que mais abri embaixada na África. É importante lembrar que eu fui o presidente que mais visitei a América do Sul, mais que uma vez, que visitei o Caribe. E é importante lembrar a boa relação que a gente tinha com o primeiro mundo. Olha, isso me dava quase que a certeza que a gente poderia ganhar o direito de ir para a final, tá? Por causa da África, por causa da América Latina e por causa dos contenciosos existentes entre os países europeus. A França, que não gostava da Espanha, que não gostava da Itália, que não gostava da Inglaterra, nós precisaríamos tirar proveito disso. E, graças a Deus, nós tiramos proveito disso numa conversa com a União Africana. É importante lembrar que não foi só Olimpíadas. Por conta dessa relação de amizade, nós elegemos o diretor-geral da FAO e nós elegemos o diretor-geral da Organização Mundial do Comércio. Coisa que é uma briga mundial e que o Brasil conseguiu. Entendo. Eu tenho notícia aqui, presidente, de uma, vamos dizer assim, uma verdadeira maratona da qual o senhor teria participado em 2008, quando o senhor, me corrija por favor se houver algum engano na informação, recém-chegado do exterior, aceitou ir com o governador aqui presente à abertura dos Jogos de Pequim, porque o seu Jorge Bush estaria lá fazendo campanha para Chicago, o seu Zapatero para Madrid, enfim. E que em Pequim os senhores teriam se reunido com os membros do COI, na quinta-feira visitaram a Vila Olímpica de Pequim e à noite fizeram um jantar na Embaixada Brasileira com diversos membros do COI. O governador diz ainda que na sexta-feira o chefe de Estado chinês abriu agenda para receber o senhor, o próprio governador,
o senhor Nussmann, o ministro Orlando Silva, para ouvi-los sobre a campanha. Em verdadeiro espírito de maratona, por isso eu tirei essa expressão, na sexta-feira à noite, após a abertura dos jogos, os senhores teriam voltado ao Brasil, sendo que tudo isso se passou em 2008, quando em verdade a decisão só seria tomada em 2009. Isso aconteceu? Foi exatamente assim? Aconteceu. Eu fui na China porque na China estaria praticamente todas as pessoas envolvidas nas decisões das Olimpíadas, desde chefe de Estado a presidente de entidades olímpicas de cada país, e porque estaria lá o presidente Bush para defender os Estados Unidos, eu não ia dar essa colher de chá para ele. Eu não tenho complexo de vira-lata e eu não acho que a gente perde porque o americano está lá. Eu fui lá para disputar e fui lá para mostrar que o Brasil tinha mais cacife do que eles para poder representar os Jogos Olímpicos. E foi muito extraordinário o tratamento que os chineses deram a nós. Eu sou muito grato ao presidente Hu Jintao, sabe, que assumiu o compromisso de que o Brasil tinha o direito de fazer as Olimpíadas, e eu tinha certeza que a gente ganharia o voto dos chineses. Então foi um tratamento excepcional que os chineses nos deram, e eu votei para o Brasil com a esperança de que os chineses não só votariam no Brasil, como ajudaria outros países em que ele tivesse influência a votar no Brasil. O senhor se recorda de o Japão não ter sequer enviado o primeiro-ministro ou representante da família imperial? Porque naquele momento passava por uma grave crise. O senhor se recorda desse episódio? Na China? Sim. Não, em Copenhague. Não, quando já estava em Copenhague. Se eles chegaram a mandar... Não. Eu não lembro. O que eu lembro é que eu fui para um jantar com a rainha da Dinamarca, em que estava presente a Michelle Obama, porque Obama chegou no dia, mas ela chegou uma semana antes. E como ela era mais simpática do que ele, eu resolvi ir também para poder mostrar minha simpatia e ganhar o voto. Então eu almocei com a embaixada, com a rainha da Dinamarca, com um japonês que estava lá, que eu acho que era o primeiro-ministro, um representante do primeiro-ministro, com o ministro José Zapatero da Espanha, e com a Michelle Bachelet. A Michelle Obama. Michelle Obama. E a Oprah Winfrey. A senhora Oprah estava lá, a Oprah Winfrey. O senhor se recorda disso? A Oprah Winfrey. Não se recorda? Não se recorda? Artista americana. Uma apresentadora americana famosa. Não lembro. Eu quando é mulher assim, eu não olho. Eu só olhava para os homens que eu queria ganhar voto. Mas eu sei que estava lá, Estados Unidos, Espanha e Japão no jantar com a rainha da Dinamarca. Certo. Perfeito. Já em Copenhague, presidente, o governador diz que além dessas outras, de todas essas outras viagens, o senhor junto com, estavam também, o rei Juan Carlos e o primeiro-ministro Zapatero, diz que o senhor, eles, o governador, e mais o senhor Eduardo Paes, o senhor Nussmann, o ministro Orlando Silva e o senhor João Avelange, chegaram 48 horas antes para receber os membros do COI, para continuar essa campanha. O senhor se recorda disso? Em outubro de 2009, o senhor se recorda desse momento? Eu lembro que nós chegamos antes, porque havia informação que o Zapatero já estava lá defendendo Madrid, havia informação de que a Michelle Obama já estava lá, sabe, derramando simpatia por tudo quanto é Copenhague da vida, e eu falei, não, vou ter que chegar lá porque nós precisamos conversar, tem que mostrar simpatia brasileira. Eu cheguei 2 dias antes, e na véspera da decisão nós tivemos uma reunião com vários delegados, inclusive tem uma história com o italiano que é fantástica, porque eu convidei o cara para conversar, a Itália tinha 5 delegados, eu tinha conversado com o presidente Berlusconi, e ele tinha dito que era possível que a Itália voltasse no Brasil, e eu convidei o delegado para ir lá, o chefe da delegação. Ele chegou lá e nem perguntou o que eu queria, começou a falar mal do Brasil. Porque o Brasil tem muito favelado, porque o Brasil tem muita violência, porque o Brasil tem muita criança de rua, porque o Brasil tem... Depois de meia hora que ele falou, deu um murro na mesa e falei, escuta aqui, ó, deixa eu falar uma coisa pro senhor. Se tem uma delegação nesse encontro que tem obrigação moral de votar no Brasil, é italiana. Porque se vocês não estão disputando, no Brasil, entre italianos e descendentes, tem 30 milhões.
Então vote no Brasil para garantir que os italianos do Brasil possam participar das Olimpíadas. Bem, não sei se ele votou. O dado concreto é que quando terminou a votação, que anunciou que era o Brasil, ele foi o primeiro a correr para me abraçar. Eu não perguntei se votou, não, mas foi um fato inusitado. E eu tinha, você sabe que eu tinha convicção que o Brasil ia ganhar as Olimpíadas por conta, sabe, que o Brasil é um país que não tem contencioso. As pessoas precisam saber, se o Brasil tiver dirigente com grandeza política, o Brasil não tem contencioso no mundo. E por isso o Brasil tem chance de conquistar coisas que outros países não têm. É só o Brasil não se apequenar. E nós fomos grandes e ganhamos. Ganhamos mesmo, senhor presidente. Presidente Obama, em que momento ele apareceu? O Obama apareceu, mas em um minuto que ele apareceu, ele ficou mais tempo na televisão do que eu fiquei 2 dias lá, porra. Eu falei, bom, quando o Obama, o avião dele ficou rodando na pista uns 40 minutos, eu cheguei lá, não me deram nem 30 segundos na televisão, porra, o Obama deram 1 hora só de aeroporto. E quando o Obama chegou, ele foi falar, fez um discurso bem fraquinho, ou seja, um discurso, sabe, que não empolgou ninguém. E eu vou dizer uma coisa, doutor, a apresentação do Brasil foi simplesmente maravilhosa. Hoje é fácil falar mal. É importante que as pessoas peguem as imagens da divulgação do dia que o Brasil conquistou para ver quantos milhões de brasileiros choraram de emoção porque o Brasil tinha conquistado pela primeira vez a realização das Olimpíadas que até então, fora o México, só tinha sido feito em países ricos. E Jogos Olímpicos não é para país rico. É para atletas profissionais, é para o povo. Eu sonho que um dia vai ser feito na África uma Olimpíada. Então foi muito excepcional e eu sinceramente acho que foi um momento muito, muito. Eu vou lhe contar uma coisa, doutor. Eu era casado com a Marisa há mais de 35 anos. Eu nunca tinha visto a minha mulher chorar. E no dia que foi anunciado o Brasil, a minha mulher chorou. Eu liguei para ela, ela estava chorando no telefone, porque foi uma comoção, até mostrada pela Globo. A Globo poderia fazer, hoje já que eu estou prestando depoimento aqui, mostrar o que foi a conquista do Brasil nas Olimpíadas. Presidente, o senhor se preparava para esses encontros de campanha? O senhor fazia algum tipo de treinamento? Havia alguma conversa antes, preparatória, para esses encontros, não? Não, eu tinha um ensaio. O Itamaraty tinha um assessor de imprensa, sabe? Eu fiz muitas entrevistas a nível internacional. Eu acho que eu fui o cidadão que mais falou de esporte durante esse período. Eu dei entrevista em vários países. Entrevista sobre as Olimpíadas, sobre o Brasil, sobre a grandeza do Brasil, para desmontar a canalice que os adversários faziam com o Brasil. Que o Brasil tinha muita violência, tinha muito assassinato, tinha muita criança de rua, tinha muito favelado, tinha muita fome, ou seja, tem tudo isso. Mas tem o direito de fazer as Olimpíadas. Então, eu obviamente que me preparava. Sabe, eu lembro que uma vez, que o Tony Blair teve no Brasil, Tony Blair não, Gordon Brown, e tinha a crise estourada, a crise de 2007 e 2008, e eu falei para o Tony Blair, eu quero que você diga ao teu povo na Europa que essa crise econômica não é por conta, não é uma crise de negro, de índio, de favelado, de criança abandonada. Essa é uma crise feita, sabe, por gente loira de olhos azuis. Tá? É uma crise feita pelos ricos, não é pelos pobres. Aí eu lembro que quando eu fui em vários países, as pessoas falavam, ah, o senhor não gosta de olhos verdes, não gosta de olhos azuis, não gosta de olhos, eu falo, não gosto. O que eu não quero é que culpe os negros no meu país. Senhor Luiz, por gentileza, o advogado precisa seguir com as perguntas. Porque, excelência, eu entendo, é porque é inseparável da narrativa do fato. Essas considerações são importantes, assim como aconteceu. Mas é só. Estou deixando fluir. Entendo. Eu agradeço por isso. Mas é preciso. Obrigado, excelência. Vamos focar sim. Presidente, é verdade que o senhor ficou no quarto de hotel, acompanhado de senhor Eduardo Paes, acompanhado, enfim, de outras pessoas, recebendo durante o dia inteiro membros do COI a respeito da campanha, falando com as pessoas, estava com o governador também, o senhor se recorda disso? Não era quarto de hotel, se alugou uma sala num hotel
em que eu recebia delegações na véspera do encontro. É? Aliás, eu estava num quarto de hotel que, quando eu tomava banho, a água saía para a porta, eu ia para o ralo. Eu passava o tempo com o pé puxando a água para poder evitar que invadisse o quarto do hotel. Mas, de qualquer forma, foi numa sala alugada, sabe, em que eu recebi vários delegados. Estava presente o governador Sérgio Cabral, estava presente o prefeito Eduardo Paes, estava presente o Nuzo, estava presente mais um monte de assessor deles e meu, e estava presente, às vezes, o Celso Amorim, às vezes, alguém do Itamaraty, a imprensa. E todas as cidades tinham também direito a esse espaço para receber? Era com todos? Não? Veja, eu fiz menos reuniões com delegado. Delegado mesmo eu fiz em Copenhague. Eu fazia reunião com chefe de Estado, com todos que eu conversei. Depois que o Rio de Janeiro foi aprovado entre os quatro, com todos os presidentes ou primeiros-ministros que eu conversei, e todos que o Celso Amorim conversou de embaixador, a gente defendia o Brasil. Certo. É, o senhor se recorda da diferença dos votos do Rio de Janeiro com relação ao segundo colocado? Olha, eu não sei no primeiro turno, mas eu acho que o Brasil teve a maior votação da história das Olimpíadas. Esse é um fato extraordinário. 40 votos eu ouvi, o senhor se recorda disso? Eu não sei o total, mas eu sei que foi estupendo a votação do Brasil. Foi maravilhosa. Eu se não fosse corintiano, eu tinha tido infarto lá. Porque a emoção foi muito grande. Pergunta para o Pelé, pergunta para a Hortência, para saber como é que foi a emoção. Vamos fazer isso. Presidente, em termos de autoestima do brasileiro, o que essa vitória agregou para o país, no seu entendimento? É um minuto. Olha, a realização de uma Olimpíada é um evento tão excepcional que o mundo inteiro disputa. Senhor Luiz Inácio, por gentileza. O que é isso aqui? A pergunta ela não foi deferida porque ela não tem relação com o fato do processo. Tá? O advogado tem a palavra. Presidente, uma outra pergunta. O senhor se recorda de, enquanto todos aguardavam o anúncio do resultado a respeito, enfim, da candidatura das cidades, o senhor se recorda de o governador ter tido um pico de pressão e ter precisado ser atendido pelo médico particular do senhor? O senhor se recorda desse momento? Nós estávamos no hotel e estava já começando o processo de votar quem era que ia para a final, né? Que era que ia ganhar. E eu notei que tinha muita gente lá no saguão do hotel, era um hotel pequeno, e eu notei que o governador ia explodir. E eu então pedi para o médico da Presidência da República dar uma olhada nele, porque ele poderia morrer antes de ver o Rio de Janeiro conquistar. Ele foi lá, o médico fez um check-up nele, daqueles, sabe, rapidinho, e acho, não sei se deu remédio para ele, mas ele ficou mais tranquilo porque a cara dele era de quem ia explodir. Era muita emoção, eu posso garantir, doutor Roca, que era muita emoção, era muita inquietação, porque era um momento único para o meu país. Foi até hoje. Presidente, para terminar, o senhor disse, já respondeu, eu gostaria só que ficasse muito claro. O senhor ouviu falar a respeito de alguma negociata, transação ilícita envolvendo quaisquer dos membros do COI na candidatura do Rio 2016? Depois, o senhor ouviu falar sobre isso? Nunca, veja, nunca, em nenhum momento, veja, eu inclusive criei um decreto em 2009, tanto para a Copa do Mundo de 2014 como para as Olimpíadas, um decreto de transparência, dando à Controladoria Geral da República a fiscalização de transparência de todos os atos em relação às Olimpíadas. Eu só lamento que venha uma denúncia de corrupção, de compra de delegado, sabe, 8 anos depois. Eu, sinceramente, não sei quem é que fez a denúncia, não quero saber, não conheço. Como nós estamos vivendo no momento do denuncismo, em que muita gente... Obrigado, senhor Luiz Inácio, um minuto. Presidente, nós também lamentamos, eu queria agradecer em meu nome, em nome do governador, mais uma vez, à disposição do senhor de participar desse ato. Muito obrigado. Okay. Obrigado, doutor.
As demais defesas, posso iniciar pela de Carlos Guzman. Se quer perguntar. Defesa do Nuzman. A defesa de Carlos Arthur Nuzman para perguntas. Não. Presidente Lula, a primeira indagação que a defesa de Carlos Arthur Nuzman faz, a Vossa Excelência, é no sentido de saber qual tenha sido a postura dele, Nuzman, nesse empenho de toda a nação brasileira em prol da conquista pela realização dos Jogos Olímpicos em nosso país e, sobretudo, na cidade do Rio de Janeiro. Olha, pelos momentos em que o Nuzman participou da atividade em que eu estava presente, a atitude dele foi uma atitude de muito compromisso com as Olimpíadas, sabe? E de muito compromisso com o Brasil. Eu não vi nenhuma atitude dele que pudesse desabonar nem o Brasil nem as Olimpíadas. O senhor, nos vários contatos havidos em que reuniões se efetivaram com a presença do senhor Nuzman, eventualmente do atleta Pelé, mais ainda de personalidades da administração pública, além da federal, Vossa Excelência, o governador Cabral, o prefeito Eduardo Paes, representantes do Itamaraty, essas reuniões eram reuniões com uma postura absolutamente séria, destinada meramente à luta, que era uma luta difícil, praticamente inglória, se não exitosa, para que a América do Sul e o Brasil pudessem, no Rio de Janeiro, realizar as Olimpíadas. Usa-se muito a expressão republicana, eu vou me socorrer dela para indagar se este empenho todo pode ser etiquetado, considerado como eminentemente republicano por parte de todos os nominados, mas especialmente no que concerne ao senhor Carlos Arthur Nuzman. Olha, todos eles que eu participei, muito republicano, muita gente e muito aberto. Muita transparência naquilo que eu participei. Perfeito. Com relação ao lado de todo esse engajamento, o lado do ideal, o lado da emoção, poder-se-ia dizer que o senhor Nuzman seria um personagem voltado a um sonho permanente na sua existência, pela sua convivência, de efetivamente viabilizar que o Brasil fizesse, evidente que com o empenho de Vossa Excelência e das demais autoridades do setor público, empresários, integrantes do comitê de organização, qual a sua visão como presidente do país e depois não mais como presidente, mas já como cidadão, esse empenho foi coroado a partir de uma postura que, no que concerne ao seu conhecimento, o senhor não divisou nenhum desvio de comportamento por parte de Nuzman, a indagação específica em relação a ele. Não divisei nenhum. Perfeito. O senhor já conhecia Nuzman antes desse episódio? A conhecia porque eu fui o presidente que mais prestigiei o esporte olímpico e o paraolímpico nesse país. É importante lembrar que foi no meu governo que nós criamos, inclusive, bolsas para ajudar esportistas pobres que não tinham condições e que não tinham patrocínio. Porque patrocínio no Brasil é só quando a pessoa fica famosa. Quando a pessoa é pobre, ninguém dá nem um tostão. E nós criamos bolsa por instituições públicas para financiar esses atletas. E toda vez que o Brasil ia disputar alguma coisa no exterior, ou vôlei, ou basquete, ou Olimpíada, o Brasil ia no Palácio do Planalto e era categórico o Nuzman fazer discurso dizendo que o presidente Lula é o presidente que mais investiu no esporte brasileiro. Então eu nunca vi nada que o desabonasse. Foi um comportamento republicano e muito aberto e muito transparente, sempre com muita gente. Perfeito. O senhor pôde perceber, por exemplo, que ele transitando o mundo afora, em múltiplas viagens internacionais, evidentemente que não todas com a presença de Vossa Excelência, mas naquelas em que houve uma coparticipação, se ele desfrutava de uma respeitabilidade considerável no meio olímpico, no meio dos integrantes do COI, ou mesmo de países estrangeiros que tinham a função de votar para a deliberação quanto à realização das Olimpíadas no nosso país. A pergunta se atém muito ao conceito dele como homem do esporte
voleibol, confederação destinada à organização dos jogos adiante, o empenho em si, a apresentação do projeto que Vossa Excelência enalteceu e até sugeriu que isso tivesse alguma divulgação, porque realmente o que a defesa pretende mostrar é que, ao contrário do que se apregou e articula a denúncia, não foi uma farsa, não foi um engodo, não foi um enliço, não foi uma trapaça. Foi um ato meritório do qual a nação haverá de se orgulhar a partir da história que se escreveu nesse evento, na luta e, sobretudo, também na realização. Olha, eu não sei qual é o critério adotado por alguém que diz que foi trapaça. Esse cidadão não deve conhecer nada. Deve conhecer nada, porque nos eventos que eu participei, seja com o presidente da República, ou seja com a participação de gente da direção das Olimpíadas ou dos comitês nacional e nacional, foi de muita seriedade e o Nusmo era tido como uma pessoa muito respeitada. É o testemunho de quem era presidente da República no momento da realização da competição. Perfeito. Eu vou fazer uma indagação que tem a ver com outro depoente que falará à tarde, que é o senhor Pelé, Edson Arantes do Nascimento. A minha indagação é se foi também objeto de sua observação o empenho pessoal de Pelé e se alguma vez, nesses múltiplos acontecimentos, se houve uma presença do Pelé com o presidente da República, Lula, nos contatos com dirigentes ou chefes de Estado, enfim, o que se pode lembrar de relevante no que concerne a essa postura, não só do Pelé, eu estou usando o Pelé como figura exponencial, mas Vossa Excelência há pouco falou em Hortência e eventualmente outras figuras marcantes na história do desporto brasileiro. Olha, tinha muita gente trabalhando para que o Brasil fosse a sede das Olimpíadas, muita gente. Desde governadores de estados que achavam que o seu estado iria receber delegações para treinamento, até vários esportistas. Eu lembro de uma esportista que falou na abertura da sessão que decidiu, que ela fez muita gente chorar, ela chorou e eu estava na mesa, eu chorei, aqui eu não lembro o nome, mas eu posso afirmar que poucas vezes eu vi o país unido em torno de uma causa, como eu vi em torno das Olimpíadas. E aquele momento em que aquele gringo fala Rio de Janeiro, foi um momento excepcional na minha vida. Foi um momento excepcional na minha vida. Quem viveu aquilo, viveu. Quem não viveu, sabe, não vai viver mais. Eu acho que alguém que fala... Não, acho que alguém que fala que foi uma trapaça é porque não entende nada de nada e não viveu o que nós vivemos. Presidente, só me perdoe eu insistir, que eu fiz uma indagação específica sobre o Pelé. Ele vai prestar depoimento hoje. Então eu queria exatamente ter uma notícia de qual teria sido a participação dele na Dinamarca, eventualmente em algum contato, na sua visão. Olha, veja, a participação do Pelé no evento, mesmo, eu não sei quais as reuniões que ele participou, né, porque ele não estava na minha delegação, ele estava na delegação, sabe, das Olimpíadas. O dado concreto é que só a presença do Pelé, mesmo sem falar nada, sabe, com uma gravata igual essa que eu estou, que essa gravata é das Olimpíadas, eu carrego ela até ela começar a ficar desmontando aqui, só o fato do Pelé estar lá já foi uma coisa excepcional. A figura dele, sabe, por si só, já mostra a seriedade com que se deu as Olimpíadas. Perfeito. Presidente, eu não tenho mais nenhuma indagação, agradeço o depoimento. Indago do meu colega se deseja acrescentar uma ligeira indagação. Senhor presidente, apenas para complementar ainda pela defesa do senhor Carlos Arthur Nusmo, a indagação que se faz é a seguinte: seria possível realizar um evento dessa grandiosidade em nosso país, no Brasil, sem o engajamento ativo do presidente da República, do governo federal, em parceria com o governo estadual, com o município? Seria viável realizar esse evento sem essa sinergia? Como foi essa união entre os governos federal, estadual e o município na realização dessa candidatura? Olha, primeiro, sem o envolvimento do Brasil como um todo, o Rio de Janeiro não ganharia. Já tinha perdido várias. Ou seja, o Brasil vivia um momento excepcional,
o Brasil tinha virado protagonista internacional. O Celso Amorim, eu considero ele, que na época era o ministro de Relações Exteriores mais importante do mundo, era a figura mais respeitada. Então nós jogamos o peso político do Brasil para que Rio de Janeiro e o Brasil fossem sede das Olimpíadas. Não seria possível ganhar se ficasse só com o Rio de Janeiro. Apesar da qualidade do Rio de Janeiro. Eu sempre achei que o Rio de Janeiro merecia muito mais. Tá certo, excelência. Sem mais indagações pela defesa. Muito bem. A defesa de Leonardo Grinier, gostaria de perguntar? Não tem pergunta, até porque ele disse que não conhece, né? Não conhecia, não conhece. Então não sei como tem pergunta. O diretor. Senhor Luiz Inácio, o Ministério Público fará algumas perguntas, por gentileza. Muito bom dia, senhor presidente. Bom dia, bom dia. Senhor presidente, o senhor se recorda de ter participado de reuniões com o Nussmann na campanha pela Rio 2016? Sim. O senhor se lembra mais ou menos o número de reuniões que participou com ele? Ah, não lembro, não. Não lembro, mas teve uma internacional no Rio de Janeiro, teve uma com as confederações brasileiras e em algumas viagens internacionais com várias pessoas de outros países. Eu não lembro quantas. O senhor se recorda se especificamente com relação aos representantes africanos, o senhor chegou a participar de alguma reunião com o Nussmann? Eu não sei se participou. Na África eu tive reunião com a União Africana. A União Africana é uma instituição que representa 54 países. Eu já andava meio irritado porque o continente africano com 54 países tem menos delegado do que a Suíça, a Itália, que tem 5 cada um, e a Nigéria com 140, acho que tem 1. Eu andava meio nervoso com isso, que era uma disparidade de representatividade, e eu lembro que eu conversei com a União Africana a respeito de que eles pudessem ajudar as Olimpíadas vir para o Brasil e quem sabe um dia, vindo para a América do Sul, a gente poderia levar para o continente africano umas Olimpíadas. E essa reunião foi com a presença do Nussmann também? Ah, não sei, não lembro. Na União Africana eu acho que não, mas não lembro. Nessa reunião, que o senhor não se recorda se o Nussmann estava presente, né? Mas em nenhum momento foi tratada nenhuma promessa, troca de promessa nesse sentido de apoio dos países africanos para que o Brasil pudesse em algum momento devolver algo em troca? Houve essa promessa? Houve alguma troca de promessa? Não é assim. Então, se eu indeferir todas as perguntas que são repetidas aqui nas audiências. Não é repetida, a resposta foi condicionante, excelente. Ele já respondeu que não ouviu falar nisso. O senhor está de acordo com a observação? Senhor Luiz Inácio, bom dia. O senhor disse que esteve uma reunião com a delegação africana e que em algum momento o senhor disse que eles precisavam apoiar a candidatura brasileira porque em algum momento poderia ter algum apoio. Eles poderiam realizar Olimpíadas na África. Foi isso? O senhor prometeu alguma troca de favores com relação a isso? Se eles apoiassem a candidatura brasileira? Olha, tá chegando meio problemática a voz aqui. Se a senhora puder repetir. Posso. O senhor afirmou que nessa reunião que teve com a delegação africana, o senhor conversou com os africanos dizendo o seguinte, que era necessário que eles apoiassem a candidatura brasileira, porque em algum momento poderia ter a realização das Olimpíadas também em algum país do continente africano. O senhor, houve alguma tratativa de troca de favores nessa reunião? Não, tem troca. Em troca do apoio à candidatura brasileira? O Brasil apoiaria a candidatura africana? Veja, a África apoiar o Brasil era quase que uma coisa óbvia. Presta atenção numa coisa, procuradora. O Brasil era o país mais próximo da África. Eu
era considerado o primeiro presidente negro da África. Eu viajei 34 vezes para a África, visitei 29 países na África, abri 19 embaixadas na África, levei a Embrapa para a África, levei, sabe? Então isso dava aos africanos quase que uma irmandade com o Brasil, sempre foi assim. Acabei de falar, o Brasil não tem contencioso, então eu brigava para que os continentes pobres tivessem direito de sediar Olimpíadas. Porque se a gente não brigar, se os países do terceiro mundo não se unificar para ver, a África nunca vai ser, porque a África tem guerra, porque a África tem muito negro, porque a África tem muito pobre. E eu acho que teria que ter no Brasil, deveria ter na África, poderia... A mesma briga que eu fiz para as Olimpíadas, eu fiz para o Conselho de Segurança da ONU. Por que que a África não pode ter um representante do Conselho de Segurança? Então, eu trabalhei e vou trabalhar. Se a África um dia concorrer... A África não, porque tem que ser um país, não pode ser um continente. Pode ficar certo, se eu tiver veinho de Bengala, eu vou... Aonde eu estiver em frente, eu vou pedir um votozinho para a África, ser sede das Olimpíadas. Sr. Luiz Inácio, o Ministério Público já encerrou com as perguntas. Eu quero fazer uma pergunta para o senhor. Uma testemunha, em algum momento nesse processo, fez referência a que a campanha Rio 2016 serviria para o senhor Sérgio Cabral como um trampolim, como um estímulo à sua campanha à presidência da República. Isso teria, portanto, seria um interesse subjacente no envolvimento do senhor Sérgio Cabral nessa campanha. O senhor tem informações sobre isso? Doutor, eu posso saber quem foi a testemunha? É aquele que foi ouvido... O senhor Lamezon? Eric Malezon. Isso. Quem? Eric Walter Malezon. Eu nem nunca ouvi falar. Vou procurar no dicionário ver se existe essa pessoa. Tá certo, o senhor não sabe. Perfeito. Uma outra coisa. Chegou aos seus ouvidos, chegou o reporte para o senhor, então presidente, que o Itamaraty teria recebido sugestão de membros do COI para que as autoridades brasileiras patrocinassem viagens ao Brasil, Foz do Iguaçu em especial. Sobretudo a comunidade russa, ao colegiado, ao que chama? A delegação russa, teria algum tipo de sugestão para ganhar mais votos, o Brasil poderia ou deveria patrocinar viagens a membros do COI e seus familiares aqui no Brasil. Isso chegou aos seus ouvidos através do Itamaraty? Não chegou e acho que o Itamaraty não fez isso. Não, isso foi tema de uma reportagem há alguns anos num jornal brasileiro. Estou só perguntando para saber se tem algum... Eu sabe que eu não acredito muito na imprensa brasileira. Então, para mim, o que saiu na imprensa nem sempre é verdade. Eu não acredito que o Itamaraty tenha pago passagem para alguém para Venezuela, para Bolívia, quanto mais para a Rússia. Então, se tratava de uma sugestão, de um plano para angariar votos junto ao povo. Não acredito nisso. O senhor não tem conhecimento disso? Não acredito. Não acredito. Quem falou isso mentiu. Tá certo. Senhor Luiz Inácio, eu quero agradecer. Muito obrigado, inclusive pela postura sua, como se portou aqui diante do nosso depoimento. Enfim, o senhor vive, é uma figura importante no nosso país. É relevante a sua história para todos nós, para mim, inclusive, que aos 18, 17 anos estava aqui no comício, na Presidente Vargas, com 1 milhão de pessoas, vivíamos um momento diferente no país, e eu estava lá, usando o boné... Pode voltar agora! Usando o boné e estava usando a camiseta com seu nome. Então, enfim... Quando eu fizer um comício agora, eu vou chamar o senhor para participar. Muito obrigado pela postura e pelo depoimento. Está encerrado. Obrigado, doutor Brandes. Obrigado. Obrigado.